Boa tarde, meus amigos do meu canal no YouTube Extra Fortex. Eu tô muito triste, né? Como sempre, o programa do Fofocalizando sempre tentando destruir as ex-mulheres do ex-Camargo, Zezé de Camargo Luciano. E hoje foi bem triste, né? Porque a gente já sabe o que a Zilu tem passado esse longo dos anos com tanta traição em relação ao seu casamento, tantas frustrações e tantas tristezas para uma mulher, né, que pegou agora uma empresa falida, que a casa está em penhor, né, penhorada. E hoje o que eu fiquei mais triste foi da Camila, defender o pai dela nas redes sociais, falando que o pai não lesou a mãe em nada. É, isso é triste, da outra vez foi a Vanessa que entrou é, defendendo o Zezé também. O Zezé, ele tem uma parte boa, sim, né? Todo mundo tem a sua parte boa. E eu sou autêntica e Fortex e gosto da verdade. Ele sempre realmente cuidou do pai e da mãe. Sempre deu o melhor do pai e da mãe, nada do que obrigação, né? Porque os pais sempre cuidaram dele. Mas em relação a essa história dele com a Zilu, por que, que se não resolve conversando? Por que, que não se resolve partilhando aquilo que é dele? A atual que está com ele, né? Aquela que eu chamo de outro nome. <laughs> Para não fazer o rir. né? Por que, que ela foi divulgar que ela que está administrando os bens do Zezé? Essa mulher faz de tudo para prejudicar o Zezé. Vocês já perceberam que essas mulheres entraram na vida desses homens, parece que, junto com elas, trouxeram maldição? Porque a do Luciano, eu costumo dizer agora que ela é o quarto elemento. Os assistiram aquele filme O Quarto Elemento. Porque, na realidade, gente, quem cuidava da dupla sertaneja era o Emanuel Camargo que é o irmão do Zezé de Camargo e Luciano, desde que o Emanuel saiu, porque ele teve uma briga, né, assim, ela brigou com o Emanuel, a Flávia, né, a, o quarto elemento do Luciano, né, aquela que detesta o meu filho, porque a Flávia, na realidade, ela não ama o Luciano, né, por favor, porque quem ama um homem não faz o que ela faz com o meu filho, preservaria mais o homem, na é verdade? Claro que elas gostam da grana, do dinheiro. Eu queria ver estar junto com eles na pobreza. Estar agora bonitos e todos plastificados é forte, né? Porque tem o dinheiro, então todo homem fica bonito, fica maravilhoso. Quero ver chegar aos 45 assim belíssima como eu, sem ter enfiado nem sequer e colocado um botox. Mas enfim, Gente, o que vocês acham dessa história toda? É tanto barraco nessa família Camargo. Cada dia as máscaras são mais arrancadas. O povo falou, falou de mim que eu era louca, que eu era doida. E agora tem pessoas até dizendo que querem internar a Zilu, porque ela tem 61 anos, né? E aí estão até falando que os filhos já estão arrumando para internar ela, que ela tá ficando louca, que ela recebeu o que ela tinha de direito. Vocês já imaginaram isso? A Zilu no hospício? Misericórdia! Se falaram de mim que eu era louca e até hoje estou aqui lucidíssima com tantos traumas que eu passei, né? Sem nunca ter recebido um centavo de pensão. Que se eu recebesse pelo menos dois mil reais de pensão, eu já estava alegríssima e sorrindo para o mundo, né? Porque a gente trabalha, a gente luta para poder conseguir as coisas. A gente sabe o valor de 10 reais. Mas enfim, gente, que barraco, que babado esse. Agora a Camila contra a própria mãe. Poxa vida, que família é essa? Onde os pais ficam contra os filhos, os filhos ficam contra as mães, e assim se vai. Eu, pelo menos, tive alguns probleminhas com meu filho Wesley, mas nós estamos em mil amores, né? Eu, ele, a minha neta, a minha nora. E eu espero que nunca mais a gente entre em atrito. E o atrito foi justamente por causa desse povo. Gente, que falta de paz, que falta de sossego. E o Léo Briba ainda fica dando gargalhada com aqueles dentão, que parece um vampiro. Misericórdia, gente. Ninguém merece uma coisa dessa. O cara fica rindo das coisas ruins dos outros. Que programação é essa? Que eles debocham das outras pessoas, que eles sorrirem, que eles dão gargalhada. Eu lembro quando a minha geladeira pegou fogo, foi assim um ato de risada, de gargalhada. Inclusive, eu estou processando os tais pelo que eles fizeram comigo, né? Que foi um absurdo. É... E tanta coisa. Bom, disse que eu que era barraqueira, né? Que eu que era doida. Agora já estão dizendo que é a Zilu, que é a barraqueira, que é a doida. Gente, e o filme, então, realmente era tudo mentira? Porque o cara disse que amava a mulher, que era louco pela mulher. Que a mulher era tudo na vida dele. Que fez a música é o amor pra Zilu. Agora o cara fala que ex. É um tormento que ex. Eles... Nossa, eu não quero nem falar as baixarias que esse homem tem dito nas redes sociais da Zilu. Poxa, cara, entrega o que é dela. Independente de qualquer circunstância, é dela. Você arrumou um amante com um o amante 10 anos. Entendeu? Agora você quer dar luxo para amante. A Camila fazer uma coisa dessa com a mãe, com a mãe, que a mãe viveu com esse cara anos e anos por causa dos filhos. A Zilu viveu com esse cara, claro que ela sempre amou o Zezé. Mas ela viveu durante esses anos todos para preservar os filhos. Gente do céu, vamos orar, vamos entrar numa conexão de oração tremenda em relação à vida da Zilu. Porque isso, gente, é um absurdo fazerem com ela. Ela não merece esse tipo de coisa. Eu conheço ela de perto, eu vi essas meninas crescerem. O Igor já mora com o Zezé, né? A Vanessa tem um marido que é multimilionário também. O marido dela é multimilionário, mas. Então, nada contra os filhos dela, nem nada, mas... Poxa vida, a Camila hoje entrar no ar, no programa, fofocalizando para falar que tá do lado do pai, que o Zezé não tirou nada da Zilu. Poxa, ele tirou a alegria da Zilu. Ele traiu a Zilu, ele humilhou a Zilu em rede social. Ele humilha até hoje, né? Colocando sempre com aquela mulher lá, com mil flashes, né? Na cara. Da mulher para dizer que gosta da mulher, que é uma mulher. Eu queria ver, Zezé, se você fosse próprio, se essa mulher tava do seu lado. Eu queria ver se você, agora, nesse momento, ficar na miséria, se ela vai ficar do seu lado. Se ela vai lavar roupa pros outros para poder ajudar você comer. Se você cair numa cama hoje, eu quero ver doente, que Deus me livre, guarde, que eu não desejo isso pra você. Se essa mulher atual que você tá, que eu não tenho ela como sua mulher, ninguém, o Brasil inteiro não tem ela como sua mulher. Porque ela foi uma destruidora de lá, né? destruidora de lá, essa tal de Graciele. Ninguém aceita, a sociedade não aceita ela. Entendeu? E agora vocês fazerem isso com a Zilu. Quando o Emanuel cuidava dos bens de vocês, né? Que só existia na realidade a Zilu, né? O quarto elemento já existia, a mulher, atual o quarto elemento do Luciano. Entendeu? Mas era tudo mais sossegado. Vocês tiraram o Emanuel, que é um cara super gente fina, que é um dos melhores da família Camargo, que é um cara que eu admiro, o Emanuel Camargo, que é empresário do Felipe Araújo, que é um cara assim super respeitado aqui no nosso estado de Goiás, um ser humano que está indo lá e trocando as fraldas do seu Francisco. Ele que vai lá cuidar do seu Francisco. Ele ajuda a família em tudo, Emanuel, um super homem. O Emmanuel. Vocês tiraram eles para colocar essas atuais que vocês arrumaram. E olha só o que vocês estão ganhando. Só maldição, só maldição, só maldição. Nada melhorou na vida de vocês desde que vocês trocaram de mulher, só piorou. E a Zilu, ela tá com uma cobertura muito grande de oração. Tá? Porque o Brasil inteiro está orando por ela. Isso é um absurdo que a Camila fez hoje. Dizer que vai ficar do lado do pai, entendeu? O Léo Briba ficar rinchando Debochando a Zilu. Gente, a mulher já teve problema com depressão. Vamos embora respeitar. Ela viveu mais de 30 anos com o Zezé. Será que ela tem que ficar sem nada como eu? Sem nada como ela não vai ficar, né? Porque só as bolsas dela custam 300 mil reais cada uma. Então, assim, ela pode fazer um leilão. <laughs> Tô brincando, gente. Gente, pelo amor de Deus, a gente tem que rir pra não chorar. Triste situação. Essa família Camargo, cada dia mais as máscaras deles caem. E oremos cada dia mais, porque Deus ele é justo e é fiel. Muito justo e fiel, muita vergonha. Graças a Deus que eu saí do meio disso há muito tempo. Né? O que é meu vai vir naturalmente. Mas, Zezé de Camargo, você é uma vergonha como homem. Você é uma vergonha para essa nação. Sabe por quê? Você não tem dignidade de dar aquilo que uma mulher viveu. 32 anos com você, você tem ainda o poder de manipular a mente dos seus filhos. Né? Vamos ver pra onde essa amante sua vai levar. Você. Voz, você não tem mais. Né? Voz, você não tem mais há muito tempo. Agora você fazer isso aí quase a Zilu, não dá o que é dela, ela tem mais é que brigar mesmo. Aguenta, Zilu. Você é guerreira. Fica firme. Deus é contigo. Deus vai te dar dupla honra. Deus me livre. Depois dizem que a barraqueira sou eu. Cada dia aparece um barraco dessa família Camargo. Agora, cadê os barracos da família Loyola? Que é a minha família. Não existe. Existe um monte aí que monta canalzinho pra poder crescer com o meu nome, porque eu sou Fortex. Oremos por ela. Oremos pela Zilu. Eu sou Zilu. Eu sou brasileira. Eu sou mãe. E filhos devem ficar do lado das suas mães. Beijo, se inscreva no meu canal para receber as notificações.